Que isso, Dudu, que você tá Tá tentando? fazendo. Caralho, Não tem velho! É como imoral, boneco! É imoral! errar, Não mano. tem o que Não tem fazer, velho! counterplay. Não tem counterplay, pô. Eu falei, pô. Caralho, velho! Eu dou um EW no Minion, ele fica atrás do Minion. E esse corte eu limpo a wave.